E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Barbosa, novamente, com mais um vídeo de Mass Effect Andromeda no nosso walkthrough. Esse é o sétimo capítulo. Eu vou aqui inspecionar as missões da equipe de assalto disponíveis. Pegar alguma missão aqui da equipe de assalto, que elas estão nas missões principais, porém não é a missão principal. Não sei se você dá pra entender, é uma semi-secundária, não sei explicar direito. E vamos lá, gente, enquanto isso eu vou tomar um refrigerante aqui na minha canequinha do Luigi, cedido aí pela Canecarts. Da minha grande amiga Flávia Gesteira. Um beijo, Flávia, você tá no meu coração. E vamos lá. Gente, como que tá funcionando essas equipes de assalto aqui, gente? Do que eu vejo aqui, são aquelas missões do multiplayer ali. Você pode jogar essas missões de assalto no modo multiplayer, igual essa aqui, por exemplo, missão Apex, que é a equipe do multiplayer. Quanto você pode pegar essa aqui, avalie reação do inimigo, por exemplo. Ou identifique o espião. Aqui você vai ter as recompensas, os traços da missão. Se eu selecionar essa aqui, eu posso mandar a equipe Romeo. Ela vai ter 74% chances de sucesso, né? % de chance de sucesso. E o tempo necessário é 1 hora e 11 minutos, mais ou menos. Eu vou mandar aqui começar essa missão aqui. Vamos lá. Aê, comecei aquela missão ali. Quer dizer, ela agora tá em andamento. Tá com 74% de chance. Só vai ser depósito que tá indo. Eu não posso colocar mais equipes. Por quê? Porque eu só tenho uma equipe de assalto, que é a Romeo 1. Eu posso recrutar equipes aqui também. O custo de fundos é 40 fundos de missão. Vamos tentar recrutar aqui, eu tenho 60 fundos. Vamos ver se eu consigo aqui, como é que eu funciono aqui. Aê, equipe Whiskey. Eu vou colocar ela pra fazer uma outra missão aqui. Vamos ver aqui. Pega aquela outra missãozinha aqui, que é prata. Deixa eu ver essa aqui de baixo. 5% de chance de sucesso. 25% de chance de sucesso. Sobre os depósitos, 5%. Essa aqui, 70% de chance de sucesso. Que é avaliar a reação dos inimigos. Vamos pegar ela aqui e botar ela pra trabalhar. O que acontece aqui, gente? Eu vou conseguir umas recompensas aqui que são 5 fundos de missão, caixa de créditos bronze e caixa de materiais bronze. Já essa aqui eu vou conseguir 5 mais 5 fundos de missão pra ajudar ali nas recompensas, uma caixa de créditos bronze e uma caixa de materiais bronze. Com isso eu vou evoluindo minhas equipes e eu vou conseguindo mais missões mais hardcore, né? E eu posso pegar também aqui as missões, eu mesmo posso jogar elas. Gente, eu tava editando o vídeo e reparei uma coisinha aqui na hora dessa parte, exatamente da parte dos esquadrões e tudo mais. Alguns dias atrás eu descobri que existe um aplicativo pra celular, pra Android. Eu não sei se tem pra, deve ter pra iPhone também, não sei, pra Windows Phone. Que é o Apex HQ, gente. Eu vou mostrar ele pra vocês agora, tá? Vou colocar aqui na tela do meu celular, vou tentar gravar a tela do meu celular, ver se funciona. Tô abrindo aqui o Mass Effect Andromeda Apex HQ, que é basicamente o QG aí dos esquadrões. Você pode controlar eles todos pelo celular, tá? Não precisa de você mexer no jogo. Então eu só vou abrir ele aqui pra mostrar pra vocês, beleza? Aê, carregou aqui, gente. Meu personagem aqui, ó, tem um Krogano Vanguarda no level 3. Nível 3. Tempo julgado 12 horas já. Pontos aqi, desbloqueado. Pacote de munição, foi a última coisa que eu desbloqueei. Mas o mais interessante, gente, que eu mostrei pra vocês aí que vocês pegam missões e etc. Se eu vim aqui no esquadrão de assalto, eu completei duas missões, tá? Eu vou ver o resultado delas agora, que são aquelas missões que eu completei lá. Na verdade, são missões mais pra frente, né? Ah, já tá no level 10 aqui, eu já joguei uns 3 dias direto aí. Missão bem sucedida, 40 mil de XP, 10 fundos de missão. Beleza, dados pesquisa, aceitei, vou pegar a outra aqui também. Isso aqui é tudo pelo celular, tá, gente? Missão bem sucedida, 45 mil XP. XP pra caralho. Aceitei. Ok, agora tem mais umas missõezinhas aqui, que eu vou botar a galera pra participar, beleza? Dificuldade bronze, etc. Selecionar equipe. 91% de chance, 90% de chance. Vou botar essa aqui, de 90% a Whiskey. Começar a missão. Gente, devem ter uns cortezinhos aí no vídeo, porque como eu tô gravando no meu celular e ele é uma bosta, ele fica meio lento pra gravar a tela e mexer ao mesmo tempo, mas dá pra me colocar mais uma equipe aqui. 91% de chances. Botar o Romeo pra fazer essa missãozinha aqui também. É missão pequena? É, mas é mais pra mostrar pra vocês como é que funciona mesmo, entendeu? Começar a missão. Aí o percentual ali de chances é sempre o que você tem que olhar na hora de colocar essas missões pra rodar aqui, beleza? Aqui, gente, eu consigo também subir os levels dos meus personagens do multiplayer, tá? Vou vir aqui na infiltradora humana. Aqui eu consigo mudar o nível, o nome do personagem, seus níveis aqui de treinamento, etc. Eu vou colocar uma granadinha pra ela aqui. Eu vou vir aqui em gerenciar, aprender. E aqui você escolhe qual item você quer aumentar, qual grau você quer ir aumentando. Aprender. Clicou no aprender. Fechou. Bem, finalmente aí
Conseguimos, demorou um tempinho aí, mas basicamente é isso, gente. Aqui você controla a questão das equipes de assalto que vão te dar bônus pro jogo, single player, e também os personagens do multiplayer aqui também, sem você ter que ficar mexendo nos menus aqui. Você deixa o celularzinho aqui do lado e seja feliz, vai jogando o jogo aqui. Beleza, gente? Vamos voltar lá pro vídeo. Então agora eu vou pra missão de verdade. Missões completas, tá. Prioritárias, que é um começo melhor. Funde um posto avançado em um local adequado e dê tempo para a radiação ser limpa. Quer dizer, eu vou dar uma limpadinha ali no planeta e daqui a pouco eu já volto aí, gente, beleza? Vamos lá pro planetinha de novo. Aê, gente, estamos em terra firme aqui. Olha que bonitinho que ficou minha armadura amarela. É, gente, eu vou aqui, cadê a missão? Onde o rumo da missão tá ali. Eu vou resolver essas coisinhas aqui. Eu conversei com a galera da Tempest. Eu tô pensando em fazer o seguinte, gente. Não sei o que vocês acham. É o que vocês deixassem nos comentários aí. Opa, tem que pegar lá minha paradinha. É, enquanto eu vou lá, eu vou conversando com vocês. É, a questão de relacionamento, etc, é muito complicada. Tem uma carga de tempo que você gasta conversando muito grande. Então eu tô pensando aqui se eu faço um paralelo entre o walkthrough e a parte de relacionamentos, fazendo tipo uns vídeos A, por exemplo. Tipo igual esse aqui é o capítulo 7. Eu faço um 7A, que é com relação aos relacionamentos. O que vocês acham? Vocês acham que é legal? Deixa nos comentários aí pra mim, beleza, gente? Pra saber que eu troquei ideia com o pessoal. Tomei um forazinho de uma mulher que eu flertei sem querer. Já recebi um positivo de uma da pessoa que realmente eu acho que é a mais legal do grupo, assim, pra relacionamentos. Então vocês deixam nos comentários aí pra mim, gente, por favor. Pra mim ficar sabendo o que vocês acham, beleza? E aproveitem e deixem seu like aí também, que ajuda muito na divulgação do vídeo. Sobe. Vamos chegar aqui, o que tá rolando aqui, gente? Tá rolando alguma treta aqui, velho. E eu quero saber que treta que é essa. Radiation within safe levels. Life support is stable. Tô batendo o cara errado, velho. Tyler, about time you joined the party. Boa. Tem mais gente? Vou pegar aqui. Vamos começar. Opa! Opa! Cadê aqui, velho? Não, não é você não. Cadê? Boa. Aqui mais um cara aqui. Essa mira tá muito longe, velho. Sai fora. Bom, chupa, safado. Velho, esse Krogan é muito cavalo, velho. Porra. That fight was fun. Olha o tamanhozinho da arma perto da mão dele, velho. You could really handle yourself, kid. And I hear you're the one to thank for clearing up the sky. Had your number all wrong. You're not so bad yourself, old man. Maybe we should work together after all. This fight was pretty good, but you're still Nexus and green as a drell. Still, something tells me you've got potential. Be ashamed to waste that. I'm in. Just point me to your ship and try to keep up. Vixe. The first colonists sent audio logs about these regions back to the Nexus. And? Fairwind's Basin. Lowest radiation count in the area. Little bit of hope. It's a good spot. You can feel it. Opa, vou pegar aqui. Ativando. E vamos para mais uma cutscene. Ó, o cara tá aqui sem capacete já, que beleza. This is where we'll build our new outpost.
A real beginning. Prepping deployment order. You must choose what purpose this new outpost will serve. The Nexus doesn't get a say? Resources are at a crisis point. Protocol states this judgment call falls to the Pathfinder. É, meu filho. With current supplies, you could build a military outpost, focusing on defense and militia training. Alternatively, a scientific outpost could advance the initiative's research and discoveries. What do you think? Military outpost or scientific? I say scientific. Aren't we here to explore? Can't solve the remnant with guns. Scientific, for sure. Be advised that the first outpost placed by a Pathfinder will be a statement in itself. Fair or not, your choice will represent the initiative and its intentions in Andromeda. Consider carefully. Prioritize research and discovery. That's our foundation. And our future. Orders prepped. Ready on your signal. Boa, garoto! Andromeda Initiative, this is Ryder, Pathfinder. EOS is ready for deployment. Copy that. Outpost block inbound. And ready as hell. Boa, gente! É nóis que dominei os e agora tenho força avançada. August Bradley, operational head for this block. Mayor now, I suppose. We're ready to make the most of what you delivered. It took a lot of people to get us this far. That's the work you'll continue. I hear that. Prodromos. That's what we're calling her. They're eager. I haven't seen Eager for months. Eos is far from golden. But now it's a producer. A real and reasonable first step. They think you did the impossible. The Nexus. I warned them, hoping was irresponsible. You proved me wrong, Pathfinder. I appreciate your candor. We're all on the same side. I wouldn't go that far. The Reality Rider? You bought us time. But one outpost on a long-shot planet won't stop us from starving. You already have a lead on something else? The nav point from the vault. Now it gets complicated. The others are ready to officially sanction your efforts, to be a part of your success. We all want the initiative to succeed. But after failing for so long, no one agrees on how to do it. Be aware. That's all. I don't care why anyone helps, so long as they do. I've heard that before. Talk to Bradley. Later we'll go over the extended job of Pathfinder. Until then, Tan's waiting on the Nexus. Boa, a viabilidade tá quase, hein? Tá quase, 76%, hein? Olha que coisa bonita que temos aqui, velho! Beleza na vida selvagem. Boa, rapaz! Agora vamos... Quem mais tem ali? Fala com o Tam. Ok, vamos descer lá. Another memory trigger? Yes, though my memory array remains locked. Additional triggers are required. You see, Bradley. Mayor Bradley. Pathfinder, good to see you. We're busy as anything, thanks to you. Bit dusty, but we can adapt. It's worth it when it's your own. Let's not drive people too hard. Rough enough getting this far. Nothing you see here came from cracking a whip. Everyone is just ready. You go do what you need to on the Nexus. Follow that dot. There will be more to do on Eos later. Some key positions? Connor Supply, Ramirez Medical, Abrams Science, Fawkes Engineering. With them and my Major Domo, we won't end up like Site 1 and 2. I combed the first two outpost attempts. Those people died trying. And they deserved better from the Nexus. That's where I point the finger. We'll remember. You changed this planet. But that doesn't make it easy. We'll use the efforts of those who went before.
good people, every last one. I'd have been honored to fail with any of them. Looking back isn't a good use of time. We have to keep building. Keep is generous. We have to start. Real building, not just survival. Oh, and Pathfinder, this is for you. It's our flag. Hang it where the Nexus can see. It's touched the soil of our first outpost in Andromeda. Make it real. Head for the Nexus, Pathfinder. Ascent is go. Leaving Atmel. All clear. Before the meeting gets started, I have bunk assignments for PB and Drac. Already put my rucksack in the kitchen. I'll hang out there if that's okay. And I'm in one of the escape pods. More my speed. That's fantastic. Welcome aboard. Any thoughts, Ryder? We're adventurers. Whatever makes the squad comfortable is okay with me. Let's talk about our success on Eos. Besides establishing our first viable outpost, we did some amazing things. We discovered the Remnant and breached their vault. And didn't get killed. Overcame radiation poisoning a number of times. And didn't die. Confronted by Ket at every turn. Once again, did not get killed. You guys really need to raise the bar on what you call success. Yeah, should we use the Krogan definition of success that got your homeworld nuked by your own people? Fair enough. Let's focus. Back to the task at hand. Looking forward. Exactly. Here's my only question. When do we hit that next vault? It looked active. We have to get on that. Hang on. We need to not go off half-cocked. There are initiative priorities. The team calls the shots. Actually, the Pathfinder calls the shots, just to be clear. Let's be kind and give each other the benefit of the doubt. Finding a home for tens of thousands in this hellscape is stressful enough without adding dysfunction. You got it, boss. If Krogan are known for one thing, it's getting along. But not humility or self-awareness. Okay, let's head back to the Nexus. PB, Drac, see Lexi for a physical. Good meeting, everyone. É, acho que ele não impôs muita moral ainda não, gente. Dá pra vocês verem aí, né, que ele não chegou a impor muita moral, não. Então vou começar lá com o Ten. E vamos lá. Dá tempo para a redenção do Windows ser limpa. Beleza. Opa. Vamos lá no Ten. Pathfinder, is it true? We're settling Eos. We've thought that before. But Eos is different now, right? Pathfinder. All right, settle down. Give him space. Lieutenant Syax, Kendros's aide. They all wanted to see you. Real hope again. It's been a while. They've got a Pathfinder again. This is what we do. And you've done it splendidly. Professor Herrick, right? What you achieve with that Remnant vault is unprecedented, Pathfinder. Impossible. But with new scientific talent waking up, we'll unravel those mysteries. The whole Nexus will benefit. We've taken some hard knocks, but this proves we'll always get up again. Always. Well, what are you waiting for? There's a new world out there. Thank you, Ryder. Boa. É sempre bom chegar com boas-vindas, né, gente? Só essa calça do cara, velho. Coisa bizarra. Mas vamos lá que a gente tem muito trabalho pela frente ainda, gente. Muito trabalho. Chegando aqui no Tantan. Qual é Tantan? Pathfinder. Hello. Director Tan is expecting you. Last time I was here, this was a storage closet. Pathfinder Hall just needed a Pathfinder to open. We're still getting the commons area ready. Hydroponics is only at partial capacity. Not good enough. We don't have enough people. My workers need a break, Tan. I sympathize, but not until our survival is no longer at risk. Now please excuse me while I meet with our Pathfinder. Hey, Ryder. Addison told me about the outpost. You're the hero of the hour. Let's hold off on the celebration. We haven't found home yet. Oh, there's no need for modesty. Success affords leverage over those who doubted you. And you're my best friend? A patron.
One who shares your vision of a prosperous future. I suppose we agree on that much. I knew that given a chance, your talents would emerge. Deciphering the vault, alien terraforming. It's not how we imagined all this, but a good Pathfinder improvises. And a great one hangs it on the wall. Yours are the first trophies to grace Pathfinder Hall. You're a symbol now, Ryder. A reason for people to believe. I plan on doing a lot more than that. That's the confidence we need. Take charge and ignore your critics. Careful. He'll end up adopting you, Ryder. Ah, my staff. Colleagues, you wouldn't be looking to cut us out, would you, Tan? I remind you, I am the director of the initiative. Acting director. This isn't the time for arguing over who gets to be king. Too much is at stake. We should be cooperating. That's what I've been saying since we arrived. Then I look forward to winning our Pathfinder support. I have concerns about your decision on Eos, Ryder. An outpost full of scientists won't do as much good if the Ket attack. But it will help support the Nexus. Improved research could help feed our people. And we could argue about it all day long, as we always do. The decision was made. Now we move on. What is your plan for moving on, Ryder? We have a lead on the terraforming network. I need to take the Tempest deeper into the sector to investigate. If the other Golden Worlds are where they should be, this could get us closer to them. Careful. The Ket are scouring the cluster for remnant technology. You'll end up in a fight, for sure. You might also run into exiles. They didn't leave the Nexus on good terms. And we still need more outposts. They're important to expanding the station. Though with Ark still missing, this could be a chance for Ryder to search for them. Yes, I think that's best. You have my permission. I wasn't really asking for it. Of course. I support that kind of enthusiasm. Right. Ah, tô de olho no cê, seu safado. Ryder, this is Harry, back on the Ark. Go ahead. We may have found a way to talk to your sister, sort of. Drop by when you can, Hyperion Medbay. Will do. Opa, vou falar com minha irmãzinha. We are to contact Director Addison as soon as possible. Right. She had something that could help with our job. Agora eu vou ver minha irmãzinha. E vamos para um novo sistema solar. Mas a minha irmãzinha é prioridade. É prioridade aqui, ainda mais que agora eu sou titio. Não sei se vocês sabem aí. Minha irmã acabou de ter um filho lindo, maravilhoso. E agora eu vou ver minha irmãzinha linda, maravilhosa no game. Vamos lá? Já a gente chega nela. Opa, já tá aqui já? Beleza. Minha irmãzinha, essa aqui? Harry, what's happening with Sarah? Well, we got her out of the pod. I don't want to get your hopes up, but Sam managed to, find her, you might say. I don't follow. Well, she's still in a coma. But she also has an implant like yours, and Sam managed to access it. He's made contact. I wouldn't think that's even possible. You and me both, but Sam, well, I guess supercomputers have a different view of things. Though in a coma, Sarah's mental processes remain intact. So, is she okay? You can ask her yourself. A moment while I establish a link with her implant. Proceed. Sarah? Can you hear me? Scott? Is that you? What's happening? Where am I? There was a problem with your stasis pod. You're in a coma, on the Hyperion. Do you understand? I think so. Am I dreaming? Sam linked into your implant, but they say you're stable. You're safe and sound in the medbay. This is so weird. I hear you, but I can't feel anything. Where's Dad? Is he doing okay? He's away on a mission right now. I know he's worried about you, though. Yeah, I know Dad. He probably said, she'll live. I went off to go study some new form of algae. It wasn't like that. He cares. How many times has he yelled at you so far? Oh, the usual. Well, when he gets back, tell him he needs to stop picking on my little brother.
What's home like? Is Habitat 7 as beautiful as they promised? Just wait till you see it. It's amazing. Even better than the hype. That's fantastic. So many things could have gone wrong. Now I've got a reason to get out of this. You can't have all the fun. There's plenty of hard work, too. It's what I signed up for. I should be helping you guys. Well, you were never one to quit, Sarah. A little nap won't hold you back. Hell no, it won't. Tell Dad to save some for me. There's a mountain out there that needs naming. It's mine. You got it. And then... What happened? The connection was only temporary. Her condition remains stable. Sorry, it seemed better than nothing. I'll keep you posted, promise. Thanks, Harry. Ah, é tão bom saber que nossa irmãzinha tá bem. Então agora vamos pro nosso novo sistemazinho bonitinho. Vamos lá, e vamos cutscene de novo. Corrections. Sam, are you on this? Collision is imminent. All stop, now! Nossa senhora, velho. Que medo! Cat ships, a dozen. No, more. They've got us pinned against the Scourge. They are scanning us, Pathfinder. Well, scan them back. Caralho! Where is the one who activated the remnant? Vishnu. The DNA signature is there. Answer me. You're the one in my way. Who are you? Cara, conversa a nossa língua, velho. Ou ele traduz? They've lost navigation. We're being steered into their ship. Just tell me what you want. I won't explain what you can't understand. Ryder, I have almost regained control of the ship. I need a few more seconds. I actually know a lot about the Remnant. We should compare notes. Enough. Your defiance is naive and reckless. This day marks the beginning of your greatness. Vixe Maria. Como assim, velho? Sam? I have plotted a potential course through the Scourge. Do it! Sai fora! Sai correndo, velho! Sai correndo! Caraca, velho! Report. Enemy destroyed. Damage to aft sensors. Scourge got it? Yes. Get us out of here! Caramba! Agora a treta começou pra valer, velho. It will be tight. Callow? Yes! Putz grila, velho. Nice work, kid. Nice work, kid. Yeah. But who the hell was that guy? Ryder, we've got trouble down here. You need to find us a port now. Nossa, great. Man. Where'd we end up, anyway? Sensors are damaged, but I think we're at the vault's coordinates. You think? Gil, give it what you can. We're setting down. Caramba, onde é que a gente foi parar, velho? Ixi, tá meio pegando fogo, né? Tá meio quente. We're being contacted. We have to land. Open a comm. Tove Jagalesto. Tove Jagalesto. We're visitors from another galaxy. Our intentions are peaceful. Jungalaglasto. Pav Nalesetto. They've sent us a nav point. Set us down. Oh.
Opa, que isso é grama? Yes. Look at that. It's beautiful. Nossa, velho, que caramba! Acho que as coisas estão começando a melhorar pra gente, hein? We need in that vault. Please, you're not really going out there on your own. We can't afford a repeat of last time. I'm the Pathfinder. First contact is on me. Most important thing ever. No pressure. This is what it's all about, right? New worlds, new aliens. Wish me luck. Wish me luck. Vixe, gente. Galerão, véi. Não precisa de arminha não, gente. Pra que arma? Fica de boa, fica relax. Ó, o cara foi até com roupinha normal. Thank you. Thank you. Eu não tô entendendo nada. Esses olhos bugalhados aí, parece o meu. Olha os gatinhos. I'm Paran Shai, governor of Aya. We are the Angara. Hello. I'm a Pathfinder with the Initiative. Yes. You crossed Darkspace. I've heard of your journey. Jol, I have this in hand. Ephra saw this ship come in and sent me to find out what's going on. He's a human from another galaxy. A Pathfinder. Aya is hidden. Protected. What do you want? We come with a spirit of cooperation and to live in harmony. We've heard that before. I'll inform Ephra. He'll be waiting for you in his office at the Resistance headquarters. I'll meet you there. I will accompany you through our city. Your crew will stay on your ship. Follow me. Okay. Você já é minha não, gente. Vamos conversar, vamos trocar uma ideia. Tomar uma cerveja. Follow closely. Do not try to explore the city or interact with anyone. Ephra's guards will use force if necessary. Understood. Is it okay to ask you questions? I suppose. If you're the governor, why do I need to see this Ephra? He's leader of the Resistance. What's that? They fight the Ket and protect us. Bom, matei uns cats também. Será que serve? Opa, me enganou nessa fase. This is the Resistance headquarters. Ephra is waiting inside. Ok, obrigado. Vamos trocar ideia com o chefão agora. They are bullies, but this situation is now your fault. Don't get kicked out, Moran, not because of them. But you're telling me to be weak. No, I'm telling you to be strong through your cunning and heart. Okay. Hey. It really is the best one in the Resistance. I know. Our experience with the Ket makes us naturally distrustful of all aliens. We've had our own run-ins with the Ket. Then you really do understand. When the Archon came to Helios, he demolished our sovereign state. Took what he wanted, as if we were nothing. Now, the Ket mercilessly abduct Angara. Often, we never see our people again. Come this way. Ephra is waiting. Wait, the Ket kidnap you? Steal your people? And the Resistance fights them every day, with everything we can. Is it attrition? What are they after? You should save your questions for Ephra. Kadara be damned. I won't lose Vold. Ephra, this is one of the aliens from the Milky Way. A Pathfinder. Pathfinder.
It's an aggressive move coming to Aya. It wasn't meant that way. I have an ark full of desperate people counting on me to find them a home before they starve. Of course, I feel for you and your people. So, Pathfinder, never mind how you even found us. Why are you here? On a hostile planet we call Eos, I explored an ancient structure, a vault, and brought it back online. It stabilized that planet's environment. Remnant. Recent intelligence supports that claim. If I'm right, there's a vault on Aya that's different. I need to look inside. You're right. There's a vault out there, but it was shut years ago and the entrance hidden. We can't help you. The Moshai could. She's our most revered scientist and elder. She knows this vault. But now the Ket have her, and our rescue attempts failed. She's lost to us, and you. There must be another way. How can I convince you? Can I offer help? Arrogant. I don't know you, let alone trust you. Why would I want your help? Of course. Ephra. I feel... Ephra, what this alien says is extraordinary. The Moshai would want us to be brave and not let this chance pass. Joel, you talk too much. Let me assess this alien. I'll be your eyes. I know you can spare me. Go if you want. But when he tries to kill you, be prepared to strike first. I'm Jarl Amadarav. I'll be your envoy through Angaran space. It's gonna be cozy, so I hope you like people. I hope I don't regret this. Me too. Mais amiguinho para nós! Beleza. I've organized my analysis of Aya. Shall I relay it to the Nexus? Definitely. Ok, agora a gente vai ter que o quê? Pegar a menininha lá, né? Que é isso aqui? Rider, ship's fixed up and ready to fly. Acesso. Atracação. Ah, tá. Voltar pra Tempest. É, gente, essa aí foi uma aventurazinha nossa. A gente passou um rabo do cacete ali. Chegamos aí nesse local que a gente não esperava, na verdade, né? Agora eu vou... Eu sei que é o carinha que vai comigo? É. Agora eu vou ver se eu encontro essas relíquias aqui, ver se eu consigo encontrar essa anciã que tá perdida aí, gente. E espero que vocês tenham gostado aí. Não esqueça de avaliar, se possível, deixe seu comentário aqui, beleza? Deixe nos comentários aí o que vocês acham de eu fazer a parte de relacionamento separado do walkthrough mesmo. Ou se vocês querem ver essas partes aqui que são mais de conversa, de diálogo, beleza, gente? E se inscreve no canal pra não perder atualizações. No próximo vídeo aí vai ter mais ação, vai ter um pouco mais de aventura aí que a gente vai achar esse povo aí, procurar essas relíquias aí e se divertir um pouquinho, beleza, gente? Agora eu tenho que falar lá com o e-mail da Pibi, que é a minha crush até agora, que é a pessoa que eu mais gostei até agora no game, beleza, gente? E valeu então, falou e até o próximo vídeo!